fazer uma propaganda. E aí, beleza? Boa tarde, meus amigos e minhas amigas de todo o Brasil. Estamos apresentando aqui na Praça dos Cometas. Aqui é um lugar que é o lugar que tem hambúrguer. É o lugar do lanche. Tem pizza. A pizza do pizzaria do Marlo. Do Marlo. Tem açaí para vocês tomar açaí, ó. Tomar seus açaí. Tem a pizzaria do Marlo, tem pastéis, acarajé. Vem aqui, por favor. Vem aqui. O que é que você... Olha o patrão aqui, ó. Olha o dono aqui, ó. Chega aqui. Por favor. Aqui você está na praça de alimentação aqui em Piaú. E aqui é uma praça que você encontra de tudo. Aqui é Piaú, estado da Bahia. É uma praça aqui que você encontra várias opções, como acarajé, pastel, hambúrguer, açaí. Então, que você não conhece a cidade de Piaú, tem esse prazer de conhecer aqui o melhor lanche da cidade. Posso Como é seu aqui? Nome? Marlon, Marlon Lanche aqui. Marlon Lanche? É, você é o dono da pizzaria? É? É, sou o dono. Marlon Lanche. Olha aí, ó. Esse é Marlon Lanche. Aqui já chegou um cliente para consumir alguma coisa. Aqui já chegou um cliente. Pode ir. Aí, ó, chegou uma cliente. Cliente de Marlon. Olha ela. Olha ela aí, ó. Ó. Ela chegou, ó. Vai, ela vai comer, ela vai também participar. Comer alguma coisa. A senhora já fez alguma merenda por aqui? Já. É do Marlon? Isso. Como é seu nome? Margarida. Margarida? É. E a senhora? Nancy. Ah, tá. A senhora é daqui da cidade... Piauí. Piauense? Isso. É. Daqui da... Ipiauense. Aqui, ó. É, aqui é o povo ipiauense daqui da cidade do Piauí. Do Ipiaú. Ipiaú. Eu me lembrei de lá de Teresina. Porque lá também tem uma pessoa que é daqui. Aí eu me confundi. Mas lá, mas aqui assim, estamos no estado de Piaú. Piaú, Bahia. Olha ali a saída do Marlo. A saída do Marlo. Tem a pizzaria dele. Tem lanche. Tem pastéis de todas as espécies. Refrigerante. Tem tudo, meus amigos. Refrigerante. Eu fiz uma imagem de enxerte. Uma imagem de enxerte. É assim, filmei todos os quatro cantos aqui na Praça dos Cometas, na cidade de Ipiaú, na cidade de Ipiaú, estado da Bahia. Aqui é a BR-330. Olha o quilômetro ali, ó. Quilômetro 839, a BR-330 passa na porta do Marlo, na porta da pizzaria. Aqui passa carreta, caminhões, carro pequeno, passa tudo aqui, passa todo tipo de veículo. Aqui essa senhora está com o carro dela bom, graças a Deus, que Deus abençoe a ela, Deus acompanhe. Amém. E aí nós estamos aqui, ó, ela agora vai sair com o carro dela, vai sair. Agora eu vou filmar essa parte daqui, do lado aqui, ó. Vou filmar aqui do lado. Olha aqui, ó. Vou filmar. O homem tem tanto negócio, que não dá pra fazer de uma vez, não. Tem que fazer aos poucos. Olha aí, ó. Aí já é uma hamburgueria. Já é uma hamburgueria, lanche. O lanche... Do seu jeito. Do jeito que o cliente que quiser aqui na cidade de Piaú. Na cidade de Piaú.
estado da Bahia, a cidade que passa a BR-330, quilômetro 839. Aqui, vem aqui você. É, tem todo tipo de pizza. Oswaldo Soares de Souza, com Marlon do Açaí. Marlon, da pizzaria do Marlon. E também a hamburgueria, todo tipo de hambúrguer aqui na cidade de Ipiaú, estado da Bahia, para o VN Notícia. Ative o sino, meus amigos. Inscreva no meu canal. O canal é VN Notícia aqui, ó. VN Notícia, ó. VN Notícia. E aí vocês vê lá essa propaganda aqui na cidade de Ipiaú, Açaí do Marlo. É, Marlo Lanche. Tem hambúrguer. Tem todo tipo de hambúrguer, não é isso? Todo tipo de hambúrguer ele tem. Ele tem todo tipo. E Marlo se encontra aqui o dono. Eu já apresentei ele. Aqui Oswaldo Soares de Souza, na cidade de Piauí, estado da Bahia, para o VN Notícia. Segura, minha gente, e assista esse canal, VN Notícia. E inscreva no meu canal, tudo ok?